Opa, estamos de volta, galera. Estamos de volta e vamos para esse mapa que a gente gosta tanto, Raul. Mapinha da Train, mapa Decider por aqui. Né? O mapinha da Train, o mapa Decider, a gente sabe, né, Babi, que esse é um mapa desequilibrado, né? No final do dia, ele é um mapa que ele tende a ser um pouco mais ali defensivo, né? E assim, talvez o mapa mais equilibrado da rotação a gente pode chamar, apesar de que, assim, sendo bem sincero, a gente tem visto um equilíbrio muito grande, né? De maneira geral por aqui, a gente tem visto esse equilíbrio muito grande. Mas aquele negócio, ainda assim, é um mapa bem desequilibrado. Vamos ver só se a gente termina o faca ali bem, terminamos o faca bem, né? Faca muito bem, e escolheu o lado CT agora. É, Raul, a gente já dá um passo importante aqui dentro desse mapa de Starter, né? Que é ganhar o faca realmente para ter essa tranquilidade de escolher o melhor lado, né? Escolhemos então o lado CT, com certeza. E bora que bora, vamos que vamos. Vamos nessa, clã. Bora lá, bora lá, bora lá, que já vai começar. Escolhemos o lado CT, obviamente, né, Babi? O melhor lado que tem desse mapa. E agora começar já bem, Babi. Vamos começar trazendo esse pistol round por aqui, já fazendo aquela famosa lição de casa, que é pra rodar a economia, pra gente ficar mais tranquilão. Bora que bora, vamos, que já está na tela o pistol round da Train. Round de pistol, então, rolando pra vocês. A equipe da offset... Quanto que tá o tempo aí, Babi? Só pra eu bater aqui rapidinho. 37, 36, 35, 34, 33. Ok, você tá um segundinho à frente. Olha só o IEPS, excelente disparo. Que isso? Só uma bala do IEPS. Só uma, é um 4, tá permitido só uma. 2. Tá permitido somente uma. Pelo sanduíche. Ai, o Fox conseguiu também uma balinha. Aqui já pra cima do DZT. Situação de 3 versus 2. Me sinta com 1 de vida. 1 de vida é jogo, hein? 1 de vida é muito jogo. A gente acompanhou recentemente, né, Raul? Diversas situações que 1 de vida aí ganhava clutch. Inclusive, é ele quem roda ali em direção ao bomb site da B. Talvez eles nem estejam esperando, hein? Vamos ver. Nossa. Boa! Boa, Nissin! Boa, Nissin! É isso, o Iep chega também pra cravar já o ponto 1-0 pra casa. Ah, 1 de vida é muito jogo, né? 1 de vida é muito jogo, ainda mais pro Nissin ali, ó, como um ninja, Babi. Só quietinho, falando assim, ah, vocês querem plantar? Pode vir plantar, eu vou deixar. Nossa, você tá plantando? Que bomba, que bomba bonita, né, Babi? Que bomba bonita por ali. Bala nele, bala no jogador da offset. Primeiro ponto já fica pra gente, é bom já começar assim. Nem deixamos plantar, Babi, eles vão fazer lá do outro lado um round econômico completo. Querem adiantar armamentos por aqui. Será que eles vão rushar na B? É uma opção normalmente que a galera toma quando tem um round assim. Vou acompanhar, hein. E temos as La Prediction, né, no chat já, galera. Então pra vocês nossos palpites, a enquetezinha rolando no chat, hein. Bora. Olha só, Landinho. Tudo com o Nissin. O Ieps também garante mais um abate sobre a sua mente. Ninguém mais um aqui pro Ieps. O segundo ponto tá em casa, Raulês. Ah, tranquilidade, né? Tranquilidade nesse pontinho por aqui, ainda mais da maneira como foi, né? Ali, basicamente, sem perder armamentos, fortalece a economia. Aí você vai falar assim, nossa, mas não seria bom a gente comprar rifle agora no próximo? Economicamente falando, Babi, É um round que a gente consegue trazer da mesma maneira com esse armamento. Pode talvez dificultar a longa distância, dependendo ali de umas MP9s. Mas ainda assim, pra mim, é melhor você manter esses armamentos e fortalecer a economia do que arriscar, né? Estando ainda mais do lado do CT, né? A gente sabe que faz diferença. Exatamente, Raul. E agora, esses AK-47, vamos acompanhar. Salve, Kaiser! Salve, salve! Seja muito bem-vindo à transmissão! O que vocês apostaram na enquete, clã? Manda aí! O mínimo que eu espero é sempre casa, né? Não posso apostar. Casa, não posso apostar, mas apostem por mim. Só eliminação com o Chelsea pra cima do Landim. Esse posicionamento do Ieps pode ser bem importante, hein? Sim. Nossa, que mentira! Mentira! Com 9 de vida, Chelsea! 5x1. Sobra somente o DZT, com 54 segundos restantes. Enquanto a C4
Tá lá na passagem, vamos ajudar, hein? Pegou o primeiro DZT. Com muito cuidado, muita cautela. Ele não tem hits, também tem muitos critérios e o Fox finaliza. É ponto da offset. Ponto da offset, né? Ponto offset, eles estavam melhor armados, acabaram ganhando o confronto ali já de início, como eu disse. O posicionamento do Yeps, assim como do Nissin, era muito importante, né? O Yeps, se ele perde aquele posicionamento, poderia acontecer deles conseguirem passar com o jogador solo ali na liga, e era o jogador também que estava com a C4 mais próximo, ou seja, isso ia acabar ganhando um tempo ali pra gente também. Mas, como eu disse, né, Babi, o fato da gente não ter comprado no round passado permite agora a gente comprar de novo, né? Vale muito a pena a gente fazer, guardar aquele tipo de armamento e manter aquela compra de MP9s, né? Vale a pena não arriscar. Agora estamos com M4 em mãos, bora lá, que é armado bom nosso também. Bora que bora, Raul. Round bom armado nosso também, como você mencionou. Vamos vendo, né? A equipe da offset trabalha separado. Jogadores na região ali pro fundo, um pela liga ainda, e dois tentando a passagem próximo ao Gaulês, aqui no B. Yeps. Ah, meu Deus. A Molotov foi errada e pegou no Yeps. Era pra ir mais longe essa Molotov aí. E já retornando agora a equipe da offset. Vou recuperar a C4 próxima base. Trabalho pela liga um pouco mais cauteloso por parte da equipe terrorista. Nossa, o timing. Timing. Olha o timing. Yep. 48 segundos. Opa, tagueou, hein? É o Bonnie. O Adel, tem que passar de carro. Eu tô errando o disparo landinho. Yep faz a troca com o Riz. Tá falando de 3 contra 2. Chegando já pelo bom perdido do DZT. Sobra somente ele contra Fox, PR e Nopi. C4 no chão. Abertura e o PR finaliza. É ponto da offset, 2x2. Ponto da offset por aqui. E a gente entra naquele round um pouco mais econômico agora, né, Babi? Não tem jeito. Esse lado CT, você tem que começar engrenando já, porque senão a economia, uma hora ela pega, né? E acabou pegando de jeito. Uma pena o Yeps não ter conseguido aproveitar mais aquele posicionamento, né? Ele tava bem posicionado, só que aquela smoke que a equipe da offset jogou acabou atrapalhando ele um pouco sem querer ali, né? O jogador, acho que a ideia era inicialmente descer naquela região do bombeiro, ele acabou desistindo, mas queira ou não, aquela smoke acabou atrapalhando. Agora esse é um round de pistolinhas, não tem muito jeito, a gente já tá com 2 no loss bônus, vai ter que ser só nas USPs e P2000. E aí a equipe da offset já garante esse espaço no B. Nossa, Delboni. Já garante esse espaço no B, vai tentar aqui de flanco. Delboni consegue punir mais um com essa USP, hein? Que isso, Delboni? 3x1, só pra você. Nossa. Ótimo. Round já... ótimo já. É frio, USP, né? Tiramos 3 de armamento? Guardamos uma AK? Guardamos uma AK? Stonks. Stonks, o ponto é deles, mas a AK-47 fica aí nas nossas mãos. É 3x2. É um round bom por aqui. Vai forçar a recompra ali de coletes e também o drop de um armamento, né? Talvez o drop não, né? Vai ganhar 3 mil e pouco. O Nope, ele consegue recomprar ali o armamento dele, mas vai ser obrigado a recomprar colete, vai ser obrigado basicamente a recomprar tudo. Isso é bom, porque não deixa também a economia terrorista se fortalecer, né, Babi? E era um round, vale lembrar, um round de USP por aqui. A gente sabe que no próximo round é armado, então não vale a pena. Não vale a pena se. Assim. Não vale a pena forçar pra tentar um round por aqui. É isso. Agora é round armado nosso. Guardamos ainda uma AK. Vamos ver se o Landin vai pedir uma W por ali. Pra alguém, não pediu, né? O jogador que tinha um pouco mais de grana era o Delbonio. Vai jogar todo mundo ali com rifle em mãos, né? Quem está com a AK nesse momento vai ser o Yeps. Bora lá, vamos. Bora pra cima, Raul. Vamos nessa. Um VT de passagem, um DZT marca sozinho no site da B. Olha o Yeps. O Yeps. Tem avançado o Yeps, pegou o primeiro, tem mais um. Ai, foi trocado com o Chelsea. 4x4. E
E galera, não esquece, hein? Fortalece a gente aí com um follow, siga o canal, ativa os sininhos e bora compartilhar também a transmissão. Vamos chamar a galera para apoiar aqui o cenário, né, de CSGO e apoiar a nossa casa e apoiar também os nossos streamers, a nossa queridíssima Esther com o Quinto Beat e seu programa. Chama todo mundo. Eliminação por cima do Delboni, é um 4x3. Tem flashzinha? Não? Boa. Nossa! Tem mais, Del. Ô, oh, Landin, tem mais, Landin. Nissin pegou já bombeiro, importante. 3x2, é isso. Botou antes, conseguiu eliminação. Bora, Mati. Finaliza, é ponto nosso pra deixar tudo igual no placar, Raul. Olha, nem teve flashzinho, hein? Fez a abertura seca por ali o Landin, mas é o Landin, né, Babi? É o Landin por aqui, abertura seca, bala na cabeça, conseguiu se reposicionar, ainda bem que veio essa HE, viu? Sabe por quê? Porque aí não causa aquela falsa sensação de que não tem mais ninguém no fundo, de que é de fato uma entrada pelo fundo por ali. Vamos ver se a equipe da casa tá com a leitura legal aqui dentro, Babi, porque assim, a Offset tá forçando bastante aquele fundão, a maioria dos autos que vai trabalhar pra A, tá forçando o fundo, só aí já dá pra ter essa leitura, né? Aparentemente agora a equipe da Offset vai querer trabalhar em direção a outro bom site. Essa HE podia pegar, né? O jogador podia ficar lá só pra gente testar um negócio. Uau. Só pra testar um negócio aqui de boa, né, Raul? Só coisa boba, coisa boba. Bora acompanhar, decisão de passagem pra B. Olha só, DZT consegue aqui o spray, foi trocado com risco. A distância, enfim, também, mas o risco tá ali sendo o senhor das trocas esse round, hein? Então, esses três. C4 plantando com ali o Fox. Temos hit do Delboni. Tem que tomar cuidado com o Nope. E o risco tá venenoso esse round. Sobra somente o Del agora, que eu olho. Tentou encontrar o jogador, mas são 4 eliminações pro risco e o ponto fica com offset 4x3. Eles atravessaram aquela smoke, meu bem, atravessaram aquela smoke, é assim, aquele negócio, a atitude de dominar o paredão, a gente não teve essa visão ali de que podia atravessar, né, o Riz acabou entrando num desencontro, né, com o Nissin por ali, essa é a grande verdade. Como a gente recuou um no loss, vamos tentar forçado por aqui, bora pra cima, vamos. Bora, vamos que vamos, Raul. Vamos, M4. Eagles e avanço combinado com o HES, o avanço, nossa, essa eliminação, tava retornando agora a equipe da casa. Ó. Sim. Ui, Nessim é muito rápido. Nessim é muito rápido, conseguiu uma kill, mas não chegou bem perto, não. Ele viu um e acabou matando o mais próximo que tava por ali, né? Você vê como é que é. Ele realmente foi muito rápido. E o Chelsea também finaliza o Landin aqui pelo fundo. O ponto fica com offset 5x3. Agora não vai ter jeito, viu, Bobby? Vai ter que ser aquele round econômico seco. A gente pede um pause por aqui pra poder conversar um pouquinho mais. Mas vai ter que ser aquele econômico seco pra trazer o armado no próximo. Se eu fosse sugerir alguma coisa nesse momento, eu ia falar pra gente só fazer um cruzado de mira em algum canto. A equipe da Offset tá esperando muito a gente propor o jogo, a gente propor aquela coisa um pouco mais ousada. E eles estão, muitas vezes, ganhando essa primeira eliminação só ali esperando um pouquinho. Se a gente cruzar as miras, eles vão ter que entrar em algum momento, o tempo tá ao nosso favor, e eles vão acabar caindo aí, muito provavelmente, no crossfire, numa armadilha, e vão acabar se desesperando, né? Vamos ver se essa vai ser uma leitura, qual que vai ser a resposta também, quem sabe até mesmo fazer uma coisa mais ousada naquele próximo round armado, né? Fazer uma AW pegando ali pela região já do Gaules, para buscar algum tipo de informação e rotacionar um pouco mais rápido. Bora ver. Bora acompanhar, vamos que vamos. Raul Leito, Bobby, já estava com saudade de seus lindos. Tamo juntos, Ailson. Tamo junto. Ah! Aê, DZT! Fez que trouxe, viu, Raul? Trouxe ali o kill de seu. Ele tava esperando você entrar, né? A verdade era essa. É isso. Obrigado, DZT. E trouxe. 4x2 é o bom grandinho. A gente sabe o quão complicado é esse round, né? O round já fica aí por conta da equipe da Offset 6x3. É, o segundo jogo, o Tregofi, quem que ganhou?
Ah, perfeito, perfeito. Por aqui, né? Babi, como a gente está no grupo ibérico, né, de classificação, a gente vai enfrentar o, assim, ou o perdedor ou o ganhador ali do outro jogo, né? A equipe da Exploit perdeu o jogo dela por 2-0 lá, né? Perdeu o jogo dela para Bulls. A Bulls ganhou de 2-0 em mapas, né? Ou seja, já terminou aquele outro jogo por lá. Então a gente já tem o próximo aí do confronto. Lembrando que a gente joga hoje, né? Lembrando que a gente joga hoje. O Babi, eu ia falar uma coisa que, assim, se você não dá risada do Taser, né? Da Zeus, independente quem você tá torcendo ou deixando de torcer, você já morreu por dentro. Esse daí é o melhor barulho do CS. Até quando eu morro disso, eu dou risada. Porque não tem como, é intancável, entendeu? Que isso, Fox? Só tem que Sai. concordar. O Fox marcando o fundo consegue a eliminação, mas o jogador é um 4 contra 3. Isso. Vem do Fox. E vai Sobrancelha tentar ou vai gigante. guardar? Vai guardar, né? Eu acho que vai guardar também, Raul. Fica safe. Fica safe então, equipe da Kaze. Nossa. E o ponto fica, a equipe do Offset já garante o sétimo ponto desse lado terrorista. E é uma metade já muito boa, né? Para esse lado dentro desse mapa. Exatamente. Começa a ser uma metade boa ali para a equipe da Offset. Eles fizeram um round, você vê, né? A gente tava segurando, a maioria das vezes a gente tava com uma linha defensiva bem avançada, né, Babi? Basicamente segurando geladeira, a região do bombeiro, segurando ali Liga TR. A vez que a gente não opta por fazer, o Fox resolve descer rápido ali pela região do bombeiro para buscar uma eliminação. Tava de AWP, ele acabou vendo a AWP ali também no fundo, né? Ou seja, o jogador da casa já estava numa posição quase que vendida por ali, né? Porque ele já sabia aonde estava. Ó. Você vê que ele só ficou esperando, né? Por exemplo, a gente consegue ver como ele ficou esperando o Delboni por ali. Dessa vez ele resolveu cair rápido, dessa vez eles resolveram acelerar um pouco mais e a gente não conseguiu segurar. A gente reforçou o fundo até porque eles estavam de fato jogando pro fundo, mas a gente não conseguiu segurar. 7 pontinhos para eles, a gente volta a ter um armado, inclusive com a WP no Langin. É Ainda isso. tem cinco Del Vamos. Boa, excelente partida pela região do meio. 5 contra 3 agora. É, isso é Demigote Biquinho, transição para os jogadores. Agora com o Chelsea contra 4 Bora, Neymar. bora pra Esse cima. último ponto é nosso, Raul. O ponto é nosso 7-4. Ah, bora buscar. Bora buscar. Bora buscar aqueles 8 pontinhos por ali e tentar fazer de novo uma entrada rápida, Babi. Só que dessa vez, né, aquele negócio, né? A primeira a gente é surpreendido, mas a segunda a gente já aprendeu a segurar. Bora pra cima! Bora pra cima, bora pegar esses 8 pontinhos. Bora que bora, vamos que vamos então. 7-4 por aqui. Vamos ver já a chuva de utilitários da equipe da Offset. Pela região do meio, olha a passagem. Meu Deus do céu, DZT não! Ah, acaba que consegue aqui o risco pra cima do jogador. Perde uma entrada com uma eliminação do Yep. 5x3. É, o grande problema agora é que eles vão ter a região do bombeiro. Tendo a região do bombeiro, eles conseguem rotacionar muito rápido. Vai ter que ser um jogo aqui meio que quase uma aposta pra gente nesse momento, né? Exatamente, Raul. E vamos acompanhar, hein? Os jogadores ficam bem próximos, a equipe da Offset vai caminhando em direção à liga. E pode ser que a gente acerte, hein? O Landin vai limpar fundo agora para ter uma certa tranquilidade. Vai conseguir limpar esse fundo. Opa, o primeiro veio. Boa, Lando. Ah, e o Fox responde com o CWB. Tem um 4x3 agora, pelo céu, ele esquenta, então os disparos ficam com um de vida, o jogador eliminado pelo riso, o ponto fica com ele, falei. Ele acabou sendo salvo ali pelo vidro, né? O Nissin. O jogador disparou, acabou acertando ele ali num varado, basicamente, no vidro. Ele fica com de vida, mas ainda assim não foi o suficiente, né? E sabe o que é o pior? É que ele tinha que tomar cuidado ali na hora de descer mesmo. Não dá pra descer rápido, senão ele corria o risco de morrer só com esse um de vida. Eu achei que o Landin tinha conseguido pegar o Fox, né, nessa abertura, mas não era o Fox, era outro jogador ali da equipe da Offset. O Fox só cravou de novo, né? Ele tentou o repique, o Fox só cravou por ali. Opa, errou o disparo, hein? Ótimo. Errou! Continua assim, PR.
Só vai, né? Só vai. Só vai errando os disparos. E bora acompanhar. Essa terceira rodada por aqui. 8-4. Fox. PR também consegue uma eliminação. E sim. Com muito cuidado, minha passagem pelo lote. Opa, segura. Nossa, que isso, que balaça do Nissin. 4x2 agora, sobra o Leobori junto com o DZT, AWP e M4 de biquinho. Ai, como que não ficou? Leobori. E a equipe da casa não tem o kit defuse, hein? E vai querer ir? Tá distante já o Del, hein? Tá distante, mas o DZT tá tentando punir. Tem que tomar cuidado aqui com o jogador do fundo, o DZT. Vamos ver se ele tá ali ligado. Não, Del, não abre não, não abre não. Safe. Boa, DZT. DZT consegue a eliminação. Bom, Raul, o ponto fica com eles, né? Nessa rodada, 9-4 aqui então. Vamos ver se o Del Boy vai conseguir punir esse adversário. É isso. Consegue. Dá-lhe Del. Pra cima deles. 9-4. Perfeito por ali. Segurou aquela WP, vai ser necessária. O DZT também consegue dropar ali o seu armamento, né? Bora pra cima. Ok, a gente tá perdendo ali pra metade de terrorista, mas ninguém. Nada impede, Bobby, da gente fazer a mesma metade pra cima deles. Bora pra cima, vai ter armado de novo. O Offset tá gostando agora de trabalhar um pouco mais rápido, né? Eles deram uma acelerada ali nos últimos rounds e acabaram surpreendendo a gente mais de uma vez. E achei engraçado que no Twitter o pessoal falou assim, ó. Não sabia que a GC tinha time na Europa, né? Por causa da logo. Ah. Offset. É que vai lembrar mesmo. Lembra. O pessoal é rápido demais, pelo amor de Deus. 9-4 por aqui, então, penúltimo round. Vamos acompanhando, hein? De novo, a equipe do Offset leva dois jogadores pela região do fundo. Marcação live com o Delboni. Bora. Boa, Gi. Bora torcer. Bora empurrar. Delboni consegue a kill. Delboni. Mentira. Essa abertura é mentirosa. É abertura pra direita, né? Não tem jeito. É forte essa abertura. 2 de vida, um nope. Ai, o Landinho acaba. E o jogador acabou passando. Ih, passou, Raul. PR passa. Ele passou, ele passou abaixado. Que timing. Aí, agora vivo o bom antigo, viu? É isso. Bonito, DZT, sensacional, DZT, é isso. 3x3, 2 de vida pro Nope. Excelente bala, Landin. Boa. Tem que defusar C4 agora a equipe da Kaze. Vamos acompanhando. Isso! O Riz de novo numa passagem acaba surpreendendo. Bora, Nissin. E o Rizzo que joga bem aqui, não vou saber. É isso, Nissin. Puxou pro 1x1, o tempo tá passando, não tem kit. Tem que acelerar, olha a movimentação, mas o Rizzo finaliza. 3 kills pra ele e o ponto fica pra Offset, Rolês. De novo, ele consegue fazer uma passagem e acaba surpreendendo nessa passagem no óleo, né, Bobby? Realmente tava bem posicionado. Ele, inclusive, que era o jogador que já tinha conquistado aquele bombsite da B, por isso até ele conseguiu fazer essa passagem. A retomada tava se iniciando bem, mas acabou não desenrolando da maneira que a gente pensava por ali. Último round da metade, a gente vai voltar a ter armamentos, dessa vez sem a WP, mas temos armamentos por ali. E é isso, né? Temos Aug, né? Nas mãos do Landinho. Poderosa também dentro desse mapa. Vamos lá. E sim, na passagem pela liga. Marcação um pouco mais avançada com o Delboni pelo fundo. Boa, Nissin. Boa, Nissin. Que isso. Excelente bala. Landin. E agora tenta uma agressivada com o equipe do Offset pelo fundo. Cortado, Delboni pegou o primeiro, acaba caindo pro Chelsea. Tem o Landin ainda naquela área, hein? Alguizeira nas mãos. 3x2.
tá num ritmo insano, hein? Sobra só o PVP, isso foi. E o Chelsea finaliza 11-4, então essa primeira metade para a equipe da F7. É, eles conseguiram fazer ali um cruzado de mira, né, agora nessa saída bombeiro barra Liga TR, que acabou deixando os nossos jogadores numa situação solo por ali, Babi. Não vai ter jeito, a gente vai ter que trazer esse pistol round, vai ter que buscar fazer uma metade de TR tão boa quanto. Se tem uma parte boa, né, caso a gente consiga aqui esse pistol TR, é que a economia do outro lado é sempre ruim, né? A gente viu, a gente provou agora como é ruim essa economia ali do outro lado. Bora pra cima, vamos. Bora hashtag GoCase, é isso, só manda. Hashtag GoCase. O pistol precisa, hein? O pistol precisa ser nosso, vamos buscar. Precisa, vamos. Bora pra cima. Empurra, mãe do Landim, empurra, é isso. E a passagem pelo fundo com 3 jogadores, ganha espaço o Del Boni, ali próximo à região do Bombeiro. Hashtag GoCase. Salve, Marcos Gama, como estamos? Salve! Del Boni. Vai ter a passagem, são 2 jogadores da equipe da Offset, marcando aquela região. Ai, meu Deus do céu, Nossa Senhora do Raio-X, Raulês, que nervoso. Tem a passagem, meu Deus, sacou, hein? Perto, pra ali também. Não viu? E Eps traz um abate. Opa, acabou a bala, hein? Opa, Eps! Pra cima deles, Kaze! Gol, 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 Kaze! Sobra o Chelsea e o Nopi. Nossa, quase, Diogo. Quase. Olha só o Del. Já foi explicado no É isso, vamos, vamos, Babi. Eliminado, o ponto é nosso, vem pra casa. 11-5. Ah, assim, o jogador da F7 tentou fazer o porteiro ali, né, o Babi. Ficou barrando e tal, acabou atrapalhando sem querer no meio da smoke. Mas o importante é que a gente consegue fazer a passagem, consegue fazer a troca. Acabou a bala do Riz, né, o Riz parou tudo que dava, tudo que podia por ali. Acabou a bala, não teve pra onde correr, o Yeps faz a troca, excelente. A gente precisava desse ponto e já começamos bem a metade, bora pra cima. E eles forçaram do outro lado, viu? Round forçado com os subtreadores, scouts, as pistols também nas mãos dos jogadores da Offset. Estamos vendo. Landim. Lembrando também, né, Babi, a galera que tá acompanhando por aí, deixa aquele followzinho, né? Inclusive, se quiser já apoiar mais ainda o canal, né? Nos apoiar aqui também. Deixa ali o Prime, né? Dá aquela escorregadinha no Prime. Eu sei que você tá com ele guardado ali. Eu tô vendo sua coroa. Tô vendo sua coroa, ótimo. Tô vendo, né? Tô vendo a coroa ali. Desliza esse Primezinho pra gente. Ai, meu Deus do céu, Raul. Olha só o pessoal na smoke aqui pelo B. Nervoso, o PZT acaba caindo pro Riz. E a equipe da casa agora avança pela região do fundo, hein? X4 nesse momento, já vem com utilitários. Rápida resposta do 7 já na leitura. Vem com jogadores pelo bombe antigo. Na tentativa, a Chelsea consegue aqui no time do Yeps. 30 segundos. Meu Deus! Sobra essa pessoa da Boni, eliminado pelo Chelsea, o ponto é deles, 12-5, Raul. O Fox acabou tagueando, né, Babi? Acabou tagueando 2 jogadores por ali, isso facilitou o trabalho das Eagles, né? Quando a gente fala desses rounds forçados, o grande problema é se a Scout consegue taguear, né? Ele acabou tagueando 2 jogadores, aí a Eagle só tem metade, basicamente, do trabalho, né? Não tem que acertar 2, 3 disparos, dependendo também de onde você acerta o jogador por ali, com aquela Eagle, né? Consegue finalizar, a gente não conseguiu plantar isso, isso é uma coisa que prejudica a nossa economia. Vamos trazer ali Deagles agora, mas a gente sabe que nossas Deagles são quentes, vocês têm que tomar cuidado. Quentíssimas, Raulês, quentíssimas, tem que tomar cuidado realmente, hein? Bora lá, vamos acompanhando. E já em direção vamos sair de cabeça, C4 com o Yeps também por lá, somente marcação do Del Boni na região do fundo pra causar aquela bagunça. Olha lá em cima. Opa, tomou uma bala. Meu Deus, Riz.
É o Boni. Lançou. Opa, aquela, acertou. Hein? Lançou aquela, não estava na nossa mira, mas a gente sabe que foi aquela. É um 4 contra 2 agora, Del Boni. Sobra somente Nissin. Vem pelo B, tem a marcação do Riz. Nessa região, o Riz tá insano dentro desse mapa. Outro confronto, o PR finaliza. É ponto que fica pra offset 13 a 5, Raul. E não vai ter muito jeito agora, Babi. Vai ter que ser aquele round econômico mesmo, econômico inteiro, pra gente poder trazer rifle no próximo. A situação do placar também não nos ajuda muito neste momento, né? Então, vai ter que ser aquele round completamente econômico, sem comprar nada. É, eu, particularmente, sei lá, entraria num rush em qualquer canto pra só plantar, né, Babi? Essa é a grande verdade. Se a gente conseguir colocar a C4 no chão, tá mais do que... Tá mais do que bom dentro desse round. Exatamente, né? O objetivo ali concluído seria nice. Riz faz o avanço, pega informação. Nossa, a HE puniu bastante a vida do DZT. Salve, Jimmy Digo! Como estamos? Bem-vindo! Salve! Chelsea. E vai ser explosão pela liga. Os jogadores já trabalhando ali com os utilitários. A abertura, eu posso estar esperto. Viu a movimentação do ombrinho ali do jogador. 1 minuto. 1 minuto e aquela calma. Meu Deus, eu posso estar esperto. Ele escolhe o segundo mais o Landia, quem finaliza ali o jogador. Estão 50 segundos restantes. Daqui é um 4 contra 4. Celso. O Landinho é o último a ser eliminado, ponto fica com offset 14 a 5, Raul. É agora, Babi, é agora. Agora é a hora da volta por aqui. Bora pra cima, teremos um round armado aqui de novo, né? Agora sim, teremos a CAS ali em mão. Vamos ver, o Landinho parece que ele tá decidindo se ele compra a AWP sem colete ou se ele traz aquela K ali em conjunto. Vai comprar a AWP sem colete, né? Ele tava com um dinheiro cravado pra uma AWP, né? Nem mais nem menos. Sabe quando você junta todas aquelas moedinhas e tal? Então, tá aí, ó. Vamos acompanhar, Raul. Precisamos voltar a pontuar. Precisamos trazer a pontuação e até mesmo porque a gente sabe que o 14 engana, né? Não queria falar nada. Os estudiosos dizem isso, Babi. Não sou eu. São os estudiosos do chat. O chat que tudo sabe. Fox. Ah, meu Deus. Só a mãozinha. Só na dança da mãozinha. Fox. Opa, repica aí, por favor, boa, Fox. Boa, DZT. É isso, é bala tensa. 5x4. Riz. Boa, Del. Vamos na tentativa, Del Boni consegue a eliminação. Ah, é Fox. É Fox, foca. Mas salve, salve, foca. Eu? Ah, é Fox. Foi ótimo. Ah, o Oliveira, ele tá desacreditando, Babi. Eu já vi muita partida. Eu já vi 15x1 virar 15x15, virar no overtime. É o CS, Babi. Eu não desconfio nunca de nada. Só isso que eu tenho a dizer, né? Pior que a verdade, e eu tava lá, entendeu? É, então. Assim, Quartes, eu nunca desconfio de nada. Ah, não dá. CS é muito imprevisível, né? CS, o bom do CS, a mágica do CS é o que eu falo sempre. A gente sempre nasce com 100 de HP, cada round é uma chance nova. É uma história nova, né? Exatamente. Exatamente, né? Exatamente. E a equipe, obviamente, da Offset nesse round vai guardar. Sabe que as condições de retomar não são boas, não vai conseguir fazer essa retomada, né? O fato do Fox ter repicado por ali acabou facilitando o nosso trabalho. Ele vai, repica, toma uma bala. Isso daí já deixa um caminho um pouco mais aberto, um pouco mais tranquilo pra gente fazer se entrar nesse bom site da B, né? Os jogadores da Offset até tentaram retomar, né? Quem que foi que saiu ali pelo... Teve alguém que saiu ali pelo bombeiro, agora não vou me recordar. O jogador da Offset que saiu ali pelo bombeiro, ele consegue buscar uma eliminação, mas não mais do que isso. Fica apenas com uma eliminação por ali. Bora pra cima. O pontinho que a gente precisava veio. Vamos continuar. O Torros falou assim, uma vez só eu perdi de 14 a 0. Daí, logo depois, eu perdi de 16 a 0.
Acontece também isso Eu aí, ó. sempre, eu sempre. Ah, acontece. Acontece com os melhores players, inclusive. Bom, vamos, hein, que o 14 já enganou um round, Raul. Vamos nessa. Vamos acompanhando. Landim. E aí você vai fazer abertura pelo B5. Risk tá na marcação. E o Risk que a gente acompanhou que joga no peito e não faz saber. Nossa, olha a sorte. Pegar a smoke, o DZT. Opa, matou na molotovada, Babi. Matou na molotovada aquela lá, só na cabeça, assim? Pô! Matou na molotovada pra mim. No peito? Foi? É isso. Pelo que entendi, sim. 4x1 e o jogador Chelsea vai ficar safe do safe. É mais um ponto que vem pra gente, Raulês, 14x7. Ó, segundo round que tá enganando 14, hein? E que trabalho excelente de utilitárias, né? Por mais que o jogador da offset tenha dado sorte, nesse momento não tem como... Assim, óbvio, tem que ter aquela habilidade de saber mais ou menos onde você tá posicionando sua mira. Mas é um pouco de sorte também, né? Não tem como falar que não é. Você pegar uma eliminação cego com uma smoke na sua frente, acaba sendo um pouco de sorte. Obviamente que ele já tava esperando a descida do jogador da casa por ali, mas foi só isso. Excelente trabalho de utilitários, a entrada tá todo mundo meio perdido, meio cego, não sabendo pra onde se encontrava. Sétimo pontinho aqui no placar, Babi, é tudo nosso, bora pra cima. Bora pra cima, tudo nosso, nada deles. E eles têm conseguido. Eu queria que passasse o replay pra ver se de fato foi também na garrafada. Deixa eu dar uma olhada aqui na HLTV. Ah, não, foi queimado mesmo. Tá bom. Raul, ok. Ok. É porque a Rude tá diferente aqui, né? Do campeonato. Eles colocaram Molotov, ao invés do símbolo da chaminha, eles colocaram a garrafa mesmo. Daí a gente pensou que tinha levado uma garrafada no meio da testa, né? Mas não foi. Olha só o Nissan. Seria legal. Opa. Que balaça pra cima do Chelsea. É isso. Olha só. Olha o meu pai de sim. Boa. Excelente trabalho no Nissin. Pegou o Todd pela liga. Boa, Nissin. Olha o que eu tô fazendo no Nissin, Raul. 3 kills deles também pro meio. Sobra somente o Riz. E vai guardar. Vai guardar. Não tem o que fazer, Alex. Vai guardar o armamento. Mais um round que o 14 enganou. 14x8 por aqui, Raul. É isso, 14x8, continua, né, Babi, continua, é que nem eu falo, Babi, a gente tem que deixar na mão dos especialistas, afirmam, né, 9 a cada 10 especialistas afirmam, Babi, que engana, e quando começa a enganar de vez em quando, vira aquela bolinha de neve, começa a dar uma complicada por ali, a gente sabe que o psicológico é um fator muito importante aqui no CS, né, Babi? Se você não. Você pode ter a mira mais quente do planeta. Se não tá num psicológico bom, você começa a dar uma tremida, as balas começam a não encaixar, e você sabe como é que funciona, né? Não guarda armamento algum, vão ter que fazer um round econômico completo aqui, a equipe da offset. É, assim, certo, assim, eles têm a opção de forçar? Tem a opção de forçar. Não faz muito sentido se eles quiserem forçar por aqui. Mas, olha só o espaço que o Nissin conseguiu, né? Aquela primeira eliminação já foi um baita espaço, causa uma baita confusão. De fato, a offset vai somente de pistolinhas por ali, até porque não tem muito sentido forçar nesse round. Sentido nenhum. Nossa, e olha essa daí, venenosa. Que é isso, Nissin? Nissin fez um excelente round no meio, né, no round passado, e agora já lança ali o jogador no pique, fica muito, muito machucado naquela área. Reforça o site também, então, a equipe da offset e Casa de Esportes está direcionado para lá com dois jogadores, vamos acompanhar. No Pi. Delboni pelo fundo, ainda espalhada a Casa de Esportes, está melhor armada. Por um momento, pensei que ele ia tirar. Né? Opa, Delboni! É isso. E ganha espaço o Del ali pelo fundo agora. Já chega uma rotação da equipe do offset pra marcar aquela área. O Pony viu, tenta ali a punição. Fox aqui tá na região. Situação de 5 contra 4 no momento. E sim.
E já tem o domínio, viu, Raul? Temos o domínio, vamos 7 da A. C4 tá chegando com o Landim pro plant. Mas já é um ponto que fica pra nossa conta mais uma vez, né? Mais uma vez um ponto nosso. 14 a 9 por aqui. Nossa, Del. E o Del ainda conseguiu fazer. Faz a eliminação. É aquele negócio, ô Babi. É, foi um round calmo justamente porque a gente sabe que do outro lado... Pelo menos, né, a equipe da casa teve a mesma visão que eu. Não fazia sentido forçar, concorda? Você vai ter um próximo round armado por ali. Você já tá vendo uma sequência enorme de loss. Sabe que não faz sentido forçar. Seguindo a lógica, ia ser um round USP. Se vai ser um round USP, você não precisa trabalhar no desespero, nem nada do tipo, né? Trabalhar na calma. A gente sabe que a mira é algo bom pra gente, né? Queria agradecer ali a todo mundo que tá simplesmente, o Babi, torcendo na tranquilidade, sem brigar, né? Eu falo, não precisa brigar, tá todo mundo aqui, ó, tá todo mundo assistindo o jogo, não tá legal o jogo, pô? É isso. É, fica saudável, né, Raul? A gente vê os das duas equipes ali no chat, todo mundo respeitando e comentando sobre suas próprias equipes sem desmerecer os outros, né? Isso é muito perfeito, legal. Perfeito, perfeito. Muito, muito, muito gratificante ver isso aqui na nossa arquibancase. É isso, bora pra cima. Sempre, sempre. De qualquer lugar do mundo, né? A gente só não tá falando inglês, né? Mas. Mas se quiser, a gente arrisca. Fale pra você, Raulês. Eu arrisco o espanhol, clã. Vamos nessa, Raul! 14 a 9. A equipe da Offset consegue uma kill inicial pra cima do Del Boni. E sim. DZT junto com o Ieps aqui pela região do Gaules para marcação de utilitários no B. Já vem, hein? Smoke, Smoke, Molotov. Se viu uma ganha no pé, o Ieps. Nossa, que bala do PR. 5x3. Dominamos esse fundo Desse. Rápido por aqui. Nossa, que isso? Não, boa, agora a resposta DZT. Boa, chegou excelente. 50 segundos restantes. Olha só, C4 colocado no top, tempo agora tá por favor. Fica muito machucado. Tenta ver a eliminação do DZT. Ficou... Meu Deus do céu, PR. Surpreende e garante o ponto pra equipe da Offset. E é match point pra eles, Raulês. Ah, a tentativa foi muito boa dentro desse round, Babi. A gente recuperou um round, a gente fez um fake, né? Tanto é que o jogador, se não tô errado, foi o Chelsea que rodou. Agora eu vou ficar um pouco na dúvida quem que tava no rotate ali, né? Se não tô errado, o Chelsea, ele roda pra poder ajudar ali aquele bombsite da B. A gente consegue um espaço pelo fundo, acabou não encaixando ali os disparos no final, né, Babi? Esses disparos, obviamente, o Nissin tava numa posição muito aberta, ele não tinha nem muito o que fazer. Eu achei interessante na mira dele, você vê, né, como quando... a gente se trata de um CS de alta qualidade. Ele mirou nos três, não sei se você percebeu. Na hora que ele abre, ele vê três jogadores, ele mira nos três, ainda leva um e consegue se reposicionar. Boa tentativa por aqui, acabou não encaixando no final, mas bora pra cima. Vamos. Bora pra cima. Opa, o Foco tentou o pique ali pela região do B, cima. Ele só tentou o pique como repique, né? Ousado, né, Raul? Verdade. Ousadia, ousadia. Sim, ficou machucado numa brincadeira dessa. Sim, tava ali pelo meio, na verdade. E são 560 pessoas acompanhando a transmissão, seus maravilhosos. Sejam todos muito bem-vindos aqui ao canal da Casa Esportes. Não esquece, fortalece aí, deixa um follow, clica no coração. Eu adoro chat, puder escorregar aquele primezinho também, né, Babi? Coisa boba, assim, sei que você tá guardando. Sei que você tá guardando, sei que você vê aí The Office, sei que você viu o, sei lá, acho que é o Príncipe... Nova York 2, né, que lançou agora. Sei que você tá aí só guardando esse Prime, né, dá aquela escorregada, fortalece. É isso. Chat, só emote, só emote. Pra mandar o amor pra casa e... Larga os coraçõezinhos aí, então. Larga os coraçõezinhos do chat, vamos lá. Os emotes de coração. Da Bonnie, no avanço pela região do fundo, fica cego. Mas cuidado com o PR, tá bem posicionado aqui no fundo, hein? É isso, coraçõezinhos, vocês são maravilhosos, vocês são maravilhosos. Boa. Boa, Del. É isso. Tem que tomar cuidado. Del Boni. Meu Deus, que loucura, que loucura. Meu Deus,
O Pierre consegue mais uma batida e finaliza o Riz 16-9, então, para a equipe da Offset, Rolês. É, 16-9, né? Eles conseguiram se achar ainda dentro desse round, apesar de um round um pouco bagunçado, movimenta para lá, movimenta para cá. A equipe da Offset se acha ali dentro do bombsite e acaba finalizando. Era uma situação difícil, né, Babi? Era uma situação difícil, mas nada impossível. A gente tava voltando por ali. A gente vê que são muitos times. Por exemplo, teve um momento do timing que o DZT ele tava mirando liga. Ele strafa um pouco, o jogador da Offset passa. No momento que ele volta, o jogador tá saindo da mira dele e ainda consegue mirar, mas a gente perde aquele round anterior a esse, justamente porque ele não conseguiu buscar aquela eliminação. Você vai falar, ah, é culpa do DZT? Não, é um timing. Ele tava strafando, Babi. Esse tempo todo ele tava strafando. Afinal de contas, ele também tava preocupado com as costas dele por ali, né? Tinha possivelmente um jogador no bombeiro. Ele não tinha essa informação, mas o jogador estava por lá e ele sabia que podia ter essa possibilidade. São muitos times, muito lá, muito cá. A gente não conseguia encaixar também aquele lado defensivo do mapa, né? Então agora a gente vai enfrentar a equipe da Exploit, né, Babi? A Exploit vai ser o nosso próximo adversário. A equipe da Offset vai enfrentar a equipe da GTZ Bulls, né, que ganhou da Exploit por um 2-0 ali neste mesmo grupo, o grupo ibérico também, né? Foi um 2-0, foi 16-11 no mapa da Inferno, escolha da própria Bulls, e 16-11 também no mapa da Dust 2, aí já é a escolha da Exploit naquele caso, né? Então, ô Babi, eu também queria agradecer a todo mundo que mandou aí a mensagem, que tá já empurrando, a galera que tá sempre aqui nessa arquibancada, e a galera nova também que chegou, mesmo que esteja torcendo para outra equipe, obviamente a gente tá torcendo para casa, e você sabe disso por aqui, mas a galera que tá torcendo aí com respeito, sempre mandando coração, inclusive se desculpando por aqueles que ofenderam, não precisa se desculpar, né? A gente sabe que tem gente de todo tipo, a gente espera que aquele timeout resolva, né, Babi? Que a pessoa aprende e fala assim, ó, você não precisa chegar dessa maneira aqui no chat, mandar aquele coraçãozinho, né, aí pra galera também que chega aqui com respeito, que é sempre importante esse respeito. Então, Babi, a gente fica, eu acredito, deixa eu dar até uma olhada por aqui, e se você o Trigo também tivesse informação, perfeito.